Vai sendo da noite escura, a manhã futura trazendo amor. No vento da madrugada, a paz tão sonhada brotando em flor. Nos braços da estrela guia, a alegria chegando da dor. Eu quero ver. Sombra verde florida, crianças em vida brincando de irmão. No rosto da juventude, sorriso e virtude virando canção. Alegre, feliz camponês, entrando de vez na posse do chão. Só pode ser pura ilusão. Sonho que se sonha juntos é sinal de solução. Então vamos sonhar, companheiros, sonhar ligeiro, sonhar em mutirão. Eu quero ver, eu quero ver. Para que serve o sal? Para botar na comida, para dar sabor. Vocês já comeram comida sem sal, arroz sem sal? Não pode passar também, né? É na medida certa. Ou seja, nós devemos levar, dar sabor à vida, dar sentido à vida, à nossa vida e à vida dos outros. Alguém acende a vela e põe debaixo da mesa, quando falta a luz? Então, a nossa função é isso, clarear o nosso caminho, o caminho dos outros, é o que Jesus nos pede. E esse, a partir desse texto do São Mateus, Pedro Guedes fez uma música de uma mensagem lindíssima que nos chama a atenção também para a importância de cuidar do meio ambiente, cuidar da terra, que ele chama de planeta mãe. Vamos cantar juntos, acompanhando essa música número 5 da nossa folha, Sal da Terra.
reflexão para uma frase dessa canção. Vamos precisar de todo mundo. Um mais um é sempre mais que dois. Para melhor juntar as forças, é só repartir melhor o pão. É aquilo que a gente viu no início, no comentário feito pelo Luiz. Queremos qualidade de vida. Queremos pão repartido para todos, terra fértil. Queremos ar puro, sem poluição. Isso depende de nós também. O que nós fazemos para preservar o meio ambiente, por menor que seja a nossa atitude, por menor que seja a nossa ação, quando ela se junta à ação de outros, ela toma uma proporção muito grande. É preciso que cada um de nós crie essa consciência ambiental. O painel ali chama atenção. Meio ambiente e desenvolvimento sustentável. Desenvolver, sim, sem destruir o nosso espaço, sem destruir o nosso meio ambiente. E fica o recado, o convite para todos nós, que a gente procure fazer sempre contato com a natureza através de passeios ecológicos, caminhadas em montanhas, em matas, em florestas, mas sempre com aquele lema: não deixar nada além de pegadas, não tirar nada além de fotos e não matar nada além do tempo. Contato com a natureza sem sermos agentes agressores, devastadores da natureza. Nós vamos agora rezar juntos a súplica de uma árvore, número 4 da folha, e em seguida vamos encerrar o nosso ritual fazendo plantio das mudas. Todos juntos, número 4. Súplica de uma árvore. Tu que passas, que levantas contra mim o teu braço, antes de fazer de nós, olha-me bem, eu sou o calor. Pode seguir junto com o Genilson para fazer o plantio num local determinado. Localiza uma cova lá em cima, então vai esse grupo junto. Depois o segundo ano A com o segundo ano B acompanha a Érica. O terceiro ano A com o terceiro ano B acompanha a Deliene. O quarto ano com o quarto do primeiro ciclo acompanha o Ederson, tá bom? Olha, nós vamos agora fazer o ritual simbólico de plantio. Mas lembrando, plantar não basta, é preciso também cuidar. A gente vai cuidar dessas plantas para eles voltarem, pessoal. Vamos então sem embolar primeiro. Muitos se perderam no caminho.
mesmo assim não custa inventar uma nova canção que venha nos trazer sol de primavera. Abre as janelas do meu peito. A lição sabemos de cor, só nos resta aprender. Yeah.
em constante relação com a natureza. Dela que tiramos o que precisamos para a nossa sobrevivência. O ar que respiramos, a água que bebemos e utilizamos, produtos do solo, pela agricultura e o extrativismo vegetal para nossa alimentação. Produtos animais e vegetais que nós alimentamos deles. Extraímos minerais da natureza e com os quais produz uma série de outros produtos maquinários. Este momento está sendo elaborado para promover uma reflexão sobre a questão básica da nossa sociedade, os problemas ambientais. Conscientização dos aspectos ecológicos, a água, a poluição, o desmatamento, a erosão. E também vemos mostrar os trabalhos, as cores que a natureza fornece para nós e para nós fazermos a nossa comparação. O que queremos? Qualidade de vida sendo ponto de exclamação, porque é algo que deve ser natural e deve estar em nosso dia a dia. Deve ser compromisso de todos. O que queremos? Ar puro? Água limpa, terra fértil para todos. Por isso, convidamos vocês a unir-se a nós. Só assim poderemos transformar nosso planeta num espaço saudável e gostoso de viver. Juntos podemos fazer mais para cuidar da saúde do nosso ecossistema. Pois cuidar do meio ambiente é cuidar de nós mesmos e viver melhor. Queremos fazer isso com você, e por você, e por todos nós. Agora nós vamos ter a apresentação do PAA, com a poesia Primavera. Começou a primavera, que é isso, né? As flores de Como juntos agradecemos ao Deus Criador por tanta coisa ele fez e nos liberou. Natureza, filho do homem, tem que ouvir a tua voz. Tudo o que é nosso, vai ser que a terra é a nossa vida. Quando a gente então se parar com esse tempo, quem sujar o nosso mundo vai trouxer o mundo. Quando a água lá do rio pode beber, é aqui o paraíso, mas ninguém vê. Saberemos que o mundo se quer viver para cuidar desse teu filho que é você. Quando a onda aprender a viver em paz, quando a onda puder proteger os seus animais, quando a floresta virar, o mel virar fumaça de grão. Natureza, minha mãe, natureza somos nós. Natureza, Senhor do homem, tem que ouvir a tua voz. Pipoca é minha, amigo é bom. Cada bichinho é nosso irmão. Tem sempre um jeito de olhar que parece com a gente. No mundo é tudo como igual. E a vida é só nasce Árvore amiga, recebe com toda sinceridade.
nossa prova de amizade. A árvore é nossa amiga, pois para nos ajudar, a ela devemos sempre proteger e amar. Viva a árvore! Das mudas do Brasil. Aí a gente tem esse pequeno momento, depois a gente termina a aula à luz da lua, né? Plantando as mudas lá em cima. Alguém poderia começar fazendo essa leitura do número 1? O que queremos? Começar em ordem. O que queremos? Qualidade de vida sem ponto de exclamação, porque é algo que deve ser natural. Deve estar em nosso dia a dia.
deve ser compromisso de todos nós. O que queremos é ar puro, água limpa, terra fértil para todos. Por isso, convidamos você a unir-se a nós. Só assim poderemos transformar nosso planeta num espaço saudável e gostoso de se viver. Juntos podemos fazer mais cuidar da saúde de nosso ecossistema. Pois cuidar do meio ambiente é cuidar de nós mesmos. É viver melhor. Queremos fazer isso com você, porque por você e por todos nós. Nós vamos agora ouvir e cantar juntos a música Irmão Sol com Irmão Luz, que é uma música dentro da temática de Francisco de Assis. Lembrando que São Francisco, o Francisco de Assis, era um jovem filho de uma família de classe média, família de ricos, viveu na Idade Média, na Itália. E ele resolveu um dia despojar-se de tudo o que ele possuía, dos bens materiais que ele possuía, que a família também possuía. Ele fez uma opção pelos pobres, uma opção pela natureza. Ele achava que tudo aquilo, todo aquele conforto não era o bastante. Então ele conta a história que ele saiu literalmente nu, despiu-se das suas roupas, o que simbolizava estar também despindo, despojando de toda a sua riqueza, toda a sua fortuna, e saiu pregando, trabalhando com comunidades populares, com classes pobres, e sobretudo despertando as pessoas para uma consciência ecológica. Nós dizemos que São Francisco de Assis é o patrono da ecologia, é o padrinho dos ecologistas. E ele chama, nessa música, ele chama o sol de irmão, a lua de irmã, a água de irmã. Bem parecido com aquilo que a gente conheceu da história indígena. Sim, já vi o filme. Isso. E ele mostra essa opção que ele faz. Mostra pelo autor, a música ele mostra. Exato. E cuidava dos aleijados, das pessoas deficientes. Dizia que para ele, o pai dele brigava com ele, batia nele. E ele sempre pensava que se ele apanhava hoje, amanhã estava de bem de novo, não tinha mago com ele. Fazer com os outros e... Terra de mãe, né? Essa relação íntima, bem amorosa do índio com a mãe. Aliás, essa frase que está aí fechando o nosso texto é uma frase indígena. Quando os índios foram procurados para vender suas terras, eles, depois de uma longa conversa, eles disseram isso. Que não aceitam vender a terra, porque para eles, vender a terra é como se tivesse vendendo a própria mãe. Terra não é para se vender, terra é dada de graça pela própria existência. E ele diz que tudo que acontecer na terra, acontecerá aos filhos da terra. Se cuidamos da natureza, o efeito positivo vem sobre todos nós. Se causamos prejuízos, destruição, nós estamos prejudicando a todos. Não só a mim, mas a todos. Nós vamos então. Vamos cantar.
Atos, capítulo 5, versículo de 13 a 16. Que os apóstolos devem ser: vós sois o sal da terra, porém, se o sal perde a sua força, com que será ele salgado? Para nada mais serve, senão para ser lançado fora e calcado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não pode esconder-se uma cidade situada sobre um monte, nem se acender uma lucerna e se põe debaixo do alqueire, mas sobre o candeeiro, a fim de que dê luz a todos que estão em casa. Assim, brilhe a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifique o vosso Pai que está no céu. Palavra da salvação. Glória a Deus. Estamos destruindo. Se na nossa casa nós estamos queimando, estamos fazendo derrubados. Ou, se nós não estamos derrubando, nós estamos queimando. Me recordo, quarta-feira passada, quando um aluno dessa sala aqui, de manhã, fez o seguinte comentário: o José estava fazendo umas queimadas, juntando o cisco e queimando. Ele virou: adianta falar de meio ambiente se dentro da própria escola está queimando? Falei para ele: você está coberto de razão. Então é o testemunho que fala desse evangelho, é o nosso testemunho. Ele da filha já fala: ninguém acende uma lanterna para colocar debaixo de um candeeiro, de um alqueire, e sim em cima de um candeeiro, para que ilumine a casa para todos. Então não adianta nada a gente fazer essa celebração hoje se a gente não começar a transformar a nós mesmos, pôr em prática a nossa missão, a nossa função de preservar o meio ambiente. E não é apenas na escola. É o nosso lixo que nós jogamos na rua, é o nosso papelzinho de bala, é o nosso chiclete, é o nosso resto de comida que é jogado fora na rua. Nós estamos poluindo o ambiente, nós estamos contaminando, acabando com o ambiente. Teríamos então um ar puro, água limpa, terra fértil para todos? Não, alguns sim, outros não. Essa é a mensagem que eu digo para nós nesse momento hoje. Pessoas que procuraram o psicólogo, a primeira coisa que ele receitou é o contato com a natureza. Ainda pediu ainda que alguns fossem e abraçassem árvores e conversasse com a árvore, dialogasse com ela e entendesse qual a mensagem que ela estava transmitindo para eles naquele momento. E muitos deram depoimento que naquele momento que ela abraçou a árvore, ela sentiu aliviada, ela sentiu a energia muito grande que ela transmitiu para ele. Por quê? Ela acreditou que naquele momento ela estava dialogando com um ser que não pensava para falar para a gente, não sentia o nosso sentimento, mas estava colhendo o sentimento dela. Então, eu achei muito importante essa entrevista, esse depoimento dado pela TV. Foi muito importante para a gente. Infelizmente, hoje em dia, né? Muito poucas pessoas que têm a consciência de cuidar de uma árvore ou então mesmo de plantar. Aqui mesmo na rua sempre acontece aí, não de cuidar, mas sim destruir o que foi plantado. Muitas vezes já foi plantada as árvores ali na pracinha e sempre tem uma mão que vai lá e destrói. Vai lá e destrói a bombinha no pé da árvore. Tem na rua mesmo, né? Eduardo. As maiores. Hoje é sexta-feira da paixão.
de mágoa, até uma festa. Deixa o índio.